Sei que aos pouquinho pra ver se eu consigo tirar. Eita. O fim do barracão. O fim da minha cozinha. Chegou o dia. Tá com saudade? Não. Vamos ver se tem mais. Amor. Hã? Falando aí, tá com cimento, é? Aí, gente, o barracão tá saindo daqui. Vamos abrir. Agora vai ter toda a garagem liberada, porque domingo vai cobrir aqui, ó. E a Julie fica só indo pra rua, né, Julie? Julie, dá bom dia pras meninas. Bom dia. Tá difícil aí, né, amor? É difícil arrancar essas coisas. Tinha a alavanca aqui, ó. Ah. Ó, tem uns buraquinhos nele, ó. Esse meio que a alavanca. Vai levantando. Assim. Você é muito inteligente. Olha lá. Eita, é muito pesado. Olha aí. Eita. Vou tentar enfiar. Muito. Aqui, ó. Tirou. Eita. Hoje vai derrubar essa parede, é? Com certeza. Oi, gente. Começando mais um vídeo para o nosso canal. Hoje é quinta-feira. Hoje está uma tremenda bagunça aqui em casa. Ontem eu não consegui arrumar, fiquei trabalhando. E aí tá banheiro sujo. Muita roupa para lavar, porque eu não consegui lavar roupa esses dias que eu estava fazendo a área. Casa tá empoeirada, roupa para lavar, banheiro para lavar, muito trabalho. E hoje eu acordei muito indisposta, dor de cabeça, dor no corpo, mas não tem como parar, né? O Edvan tá aqui desmanchando o nosso barracão, né? Nossa cozinha, nosso fogão a lenha, recolhendo tudo ali para eliminar essa parte aqui. Já mostrei um pedacinho para vocês. Bora ali conferir, vai deixando o like se gosta desse tipo de vídeo, obra e rotina de uma família morando na obra depois de ter morado em Portugal e retornado para o Brasil, fazendo nossa casa do zero. Se você gosta desse tipo de vídeo, vai deixando o like, se inscrevendo no canal e bora pro vídeo. Ó, gente, vamos ver aqui o fim do barracão. É o fim dele. É. Eu vou levar, meu bem. Olha, gente, Dá até acabou. muita poeira aqui pra vocês, não? É bom você usar a máscara também, amor, pra você não espirrar. Olha, gente, vai sair daqui. Olha, gente, vai liberar a frente da casa, vai ficar outra visão, né, amor? Vamos ver aí. Olha aqui meus sapatos aqui, antes de eu ir para Portugal. Olha isso, gente. Ai, ai. Tava lá ajudando o Edvan a retirar umas coisas, só que eu tô em cima da hora aqui com o almoço. Como eu falei, eu acordei tarde. Não dormi legal, né? Não, o corpo assim cansado, mas hoje tem muita coisa para fazer aqui. Muita coisa mesmo. Tirar coisas lá do barracão, trazer aqui para a área, lavar, doar coisa. Tem muito sapato para doar, roupa, lavar roupa. E eu vou fazer o almoço rapidinho aqui, nem vou compartilhar com vocês. Eu vou fazer uma coxinha de frango, arroz, feijão, bem rapidinho. A pia ontem eu deixei dormir tudo lavado, mas ó, não guardei. Aí tem uma loucinha aqui do café da manhã, já coloquei de molho aqui a coxinha de frango com vinagre, né? Então eu vou fazer aqui bem rapidinho a comida. Porque, gente, eu tô muito enrolada hoje. Hoje vai ser aquele dia bem longo. Muita coisa pra fazer e eu ainda, né, tenho que trabalhar. Mas acho que hoje eu não vou conseguir trabalhar, pelo jeito. Talvez no fim do dia eu trabalhe um pouquinho. Porque agora tá complicado. Sabe aquele dia que dá um nó na casa, tudo embola ao mesmo tempo? Um dia que eu não fiz a manutenção, que foi ontem, já embolou tudo aqui. Mas vamos lá, né? Tem que fazer, vamos fazer. Talking in riddles, now you're lying to me again.
love. Now the red flags are lucid, and I know that I'll be fine. I guess that is self-love. You think I'm going crazy, but fazendo aqui coxa de frango, né? E no último vídeo eu fiz coxa de frango. Mas ontem foi quarta-feira, eu não gravei pra vocês. A gente almoçou bife acebolado. Gente, aí eu comprei um bife, acho que foi coxão mole, eu acho que chama. Aí eu fiz uns bifes tão gostosos, tão bonito. Aí eu falei, ah, não, tem que mostrar pras meninas fazendo bife acebolado, porque eu faço de uma forma que ele fica bem suculento. Tem uma dica, depois eu vou fazer e mostrar pra vocês. E hoje a gente vai comer coxinha de frango mesmo, porque eu acordei atrasada, então eu peguei o que tinha na geladeira. É coxa de frango com abóbora e cenoura ralada. Bora almoçar, tá pronto aqui. Ó, o feijãozinho temperado na hora, arroz feitinho na hora, nosso franguinho com abóbora e cenoura ralada. E vou fazer uma salada agora. Tá perguntando assim, por que cenoura ralada, Gi? É porque o Nicolas não tá conseguindo comer legumes, abóbora, cenoura. Aí eu faço assim, pra poder ele não ficar sem o nutriente. Coloco lá dentro, no molho, some ali no molho, né? Eu faço isso desde quando ele era bebê. Beterraba, às vezes eu ralo, coloco no macarrão, no extrato de tomate. É, a cenoura eu faço no arroz, ou assim, também inhame. É, cará, tudo eu faço assim, sabe, bem pequenininho, às vezes amasso no feijão, porque, gente, ele foi criado comendo legumes e tudo, aí agora nessa fase não quer comer nada, aí o corpo sente, né, então eu coloco em tudo, eu sou assim, sou dessas mães, sabe? Uma hora ele volta a comer, porque o paladar dele foi treinado, né? E agora, gente, eu tô terminando de lavar a louça aqui, só vou preparar uma saladinha rapidinho pra gente almoçar, porque já vai, meio-dia e 25 já. Gente, eu já tô aqui fazendo uma panqueca de aveia pro Nicolas levar pra escola. Tô fazendo um sabor natural e vou fazer uma de chocolate. E ele vai levar também mexerica. Porque eu tô, né, tentando mandar o lanche dele pra evitar comer o lanche da escola, que é leite, é trigo. E ele gosta muito dessas panquecas. Ó, meninas, aqui é o de cacau, né? Coloquei um cacauzinho, tá quente ainda. Aí ele gosta que eu enrolo assim, ó. É aveia com cacau, essa daqui. Ui, tá quente. E eu já tô em cima da hora. Daí eu coloco aqui, ó, no cortei assim, que ele gosta que eu corto, fica mais fácil pra ele pegar. Aí eu coloco um guardanapo, vou cortar essa daqui também. E aqui, ó, já tá aqui, ó, o potinho, ó, com a mexerica e o guardanapo. Vim trazer o Nicolas, ele foi ali comprar um chicletinho, gente. Ele é tão ansioso que ele descobriu que quando ele fica mascando o chiclete ali, né, ele consegue ficar quieto e concentrar na aula. Aí ele vai usando as táticas que ele descobre, né, gente, fazer o quê? A escola dele ali na frente, ó, daí eu vou levar ele. Cheguei em casa, gente. Vocês sabem, né, eu chego bebendo água. Tô esquentando o almoço, não deu tempo de eu almoçar, agora é 1h22, eu vou almoçar. E, gente, aqui tá tanta bagunça que eu não sei o que que eu faço hoje. Ai, acho que vou passar um pano, assim, bem rápido na casa. Lavar o banheiro. É, a cozinha ficou toda bagunçada na minha correria do almoço e do lanche do Nicolas. Estender roupa. Eu acho que vai ser isso. Porque, assim, se eu ficar agarrada na casa... Primeiro, não vai adiantar porque tá maior poeira ali fora. Eu tô falando e olhando lá pra fora, ó. Olha lá a minha visão. O barracão tá, né, saindo dali, já já a gente vai ver lá na frente onde vai ser o portão, né? Ai, que maravilha, que sensação boa. Até o pratinho do Nicolas tá aqui, gente. Acho que vou almoçar, lavar o banheiro
Nem minha cama eu arrumei hoje, gente, porque olha, que tristeza acordar tarde, bagunça toda a rotina. No meu Deus, Jeová. Vou arrumar a casa assim rapidão, a cama. Daí eu vou lavar o banheiro e vou passar um pano assim na casa e lavar essa louça. Porque senão eu vou ficar agarrada demais aqui com coisa de casa e não dá não. Não dá. Vou almoçar agora e fazer isso. E hoje não tem horinha de descanso depois do almoço não, é correr e trabalhar. Meninas e meninos, né? Outra visão já, ó. É, gente, é muita bagunça. Não sei por quê. Porque é obra, né? Mas a gente vai conseguir. Eu tenho fé que a gente vai ver essa frente toda arrumadinha. Aí o Edvan já tá por ali. Tirando, que vai derrubar as paredes, né, amor? Olha lá, ó. Aí você gosta, né? Vem, Julie. Ó, a Julie, amor. Ó, a Julie. Vem, Julie, vem. Julie. Julie. Vem. Julie, ó. Vem. Vem, Julie, vem. Vem, Julie. É porque ela tá vendo lagartixa. Ela fica doidinha. Vem, Julie, vem. Vem aqui, ó. Ela tá vendo as lagartixas, aí ela fica... Eita, que lindo! Olha a frente da casa, gente! Olha lá, o muro já era feito, era a parede do barracão, era o muro. Olha aí, aí a sombra já tá chegando por aqui, ó. Dependendo do sol, onde ele fica, aí faz sombra ou não, sabe? Aqui na frente de tarde. Gente... É o... Ó, a Julie atrás, amor. Vem, neném. Vem. Julie, ó. Pega aqui, ó. Vem. Aqui, Julie, aqui, ó. Tem que balançar. Aqui, ó. Vem, neném, corre. Amor, a Julie aí. Ela tá sentindo o cheiro de lagartixa. Aí ela fica doidinha. Acho que vou colocar ela na coleira. Tu viu a coleirinha dela? Tava bem aí em cima do barracão. Um tanto de coisa que a gente vai ter aqui. Lá é pra fazer fogueira. E essas coisas aqui é de obra. Por enquanto o Edmão tá colocando ali debaixo daquela telha, gente. Porque tem que ver o que que vai usar e o que que não vai. Porque quando acabar a obra a gente vai eliminar tudo, né, amor? Eu aqui assistindo a destruição do barracão. E a casa lá dentro tá um caos. Tá tanta bagunça que eu tô com medo de começar a arrumar. Aí você vai pôr aí? É pra fazer o resto da rampa? Quebrar ele aí, é, amor? Aterro, né? Julie, vem. Ela sente cheiro de lagartixa e fica doidinha. Olha lá, pra aterrar, ó. Agora tá aparecendo na frente da casa, amor. Que linda. Olha lá, ó. Já tá aparecendo. Ô! Oh. Olha que legal, gente. Tô aqui no portão. Ó. Aí, agora sim, hein? Ó. Tô aqui onde vai fazer o portão, né? Olha aí. Esse final de semana a gente vai cobrir. Vai fazer o telhado. É, porque é ferro, soldar o ferro pra colocar as telhas. Aí já vai desocupar a garagem, aí já vai eliminando a bagunça, né? Olha aí, gente. Edivaldo almoçou, dormiu um pouquinho depois do almoço, aí tá ali cheio de energia. E hoje eu é que não tô com energia, mas ele tá. Olha aí. Ia dar trabalho, mas nem tanto, né, amor? Ali é a geladeira que ele faz de armário para as ferramentas.
Que legal, protege da chuva, né, amor? Essas geladeiras assim, ó. Ele põe ferramenta. Aí tem um tijolo aqui. Vou tirar aqui. Ó. Ele coloca a ferramenta, ó. Ai! Júlio, eu queria te dar um banho, Júlio. Mas não tá adiantando, né, Júlio? Porque você tá rolando na terra. Mas serviu muito, né, amor? Aqui a gente fez de depósito. No início a gente usava esse fogão a lenha antes de ir para Portugal para construir a casa aqui dos nossos amigos, né? Aqui do lado. Aí depois a gente usou esse fogão a lenha para fazer almoço, para fazer pamonha. Tem vídeo aí no canal para fazer várias coisas. Aí depois voltamos de Portugal. Usava aí pra ser minha cozinha. Tem vídeo no canal também, eu decorando esse espaço. Aí ficou tão lindo. Na época eu coloquei TNT, mesa, tinha geladeira, tinha um fogão, tudo aí dentro, né, gente? Vocês viram como era baixinho, ó? Era muito baixinho, então eu passava muito calor aí dentro. E hoje tá aqui, né? Fogãozinho a lenha indo embora. Olha lá ele. Tem... Não, não, hoje você tem isso aqui, ó. Nunca jogou fora. Agora joga. Será que vai servir alguma vez? Não, agora você vai jogar fora. Misericórdia. Então, esse aqui tem uns 5 anos que eu tenho esse papel de parede no cozei. Agora vai pro lixo. Falei pro Edivan que a gente tá construindo uma casa, então a gente quer tudo novinho, né? Coisa que a gente nunca teve. É lixo, amor. Ó o fogão já. Olá, peraí que tem que... Ah, gente, é... Vai, amor, deu, vai. Ai, ai, que tristeza. Acabou. Acabou. Agora não tem mais, gente. A faca. Achou até uma faca? Guarda, porque você fica pegando as minhas e você usa essa. Ele carrega minhas facas, meus copos, tudo pro quintal. Amor... Você não tá com dó, não, amor? Você não tá com dó, não? Desmantelando o bichinho que você serviu tanto, fez tanta comidinha pra você aí, amor. Matou tanta fome de tanta gente esse fogãozinho. Olha lá. Tô tentando pegar um ângulo aqui, porque tá dando sol aqui. É, José. Tudo tem começo, meio e fim. Né, amor? É. Tudo um dia acaba. É. Esse cearense. Esse cearense é o cara. É. Podia ganhar um Oscar. Melhor funcionário do, da obra. Melhor marido da Gisele. Gente, eu tô aqui conversando e rindo, porque nós é assim mesmo, nós brincamos o tempo todo. Até as lenhinhas tá indo embora. Aí, ó, paga energia lá. Eu não, quero pagar a conta não, não aguento mais pagar a conta. Ainda bem que é conta de investimento, né, que a gente fala. Melhor pagar a conta que você tá invertindo, igual aqui, né, que a gente já gastou um bocado, mas é investimento para nós mesmo usufruir. Ei, gente, tô sentindo até um apertozinho no coração, vocês acreditam? Tô aqui, ó, encostada na última parede do barracão. Você tá sentindo assim uma gasturinha, porque foi tanta história, tanta coisa. E foi muitas histórias, até antes de
da gente, né, ir para Portugal e tudo. Eu fiz vários vídeos aí no canal aqui mostrando. Ai, gente, que dá um apertozinho no coração, porque lugarzinho que teve tanta história. E eu fiquei muito tempo aqui dentro, né, gente? Comecei a trabalhar quando cheguei aqui no Brasil, né? Pra eu ter um lugarzinho, eu trabalhava aqui dentro do barracão, no marketing digital. Quem lembra? Eu com o computador ali dentro, né? Atendendo os clientes, o sol na cabeça. Eu sentia tanto calor que eu passava mal. Lavava roupa, eu passava o dia aí dentro desse barraco. Um barraquinho, né? Um quartinho. Eu ia de manhã pro trabalho, o Nicolas ia pra escola e eu ficava o dia todo ali naquele quadradinho ali, né? Como era pequenininho, ó. Era dali até aqui. E bem baixinho, ó. Olha, bem baixinho. Olha aqui. Pra vocês terem uma ideia, ó. Deixa eu mostrar ali como era baixinho, ó. Lembra que eu falava que levantava a mão e alcançava na telha? Era muito baixo. Então eu passei uns perrengues aqui dentro. Agora é... né? Graças a Jeová Deus, nosso trabalho, a gente tá aqui na nossa casa, ó. Uma casa maravilhosa dessa. Maravilhosa. E é isso, né, gente? Agora esperar ele derrubar essa outra parte aqui e eu vou mostrando pra vocês. Foi o fim, amor? Oi? Foi o fim? O fim de uma história, de uma era. Ó, o Edvan instalou o chuveiro aqui, ó, a ducha. E já colocou como esse menino é esperto. Olha, gente. Esse marido meu. Ó, já colocou a torneira. Fica ótimo pra molhar o quintal, lavar a garagem. Vai facilitar demais, né, amor? E a Júlia procurando ali as lagartixas. Olha aí, gente. Que liberdade que deu. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Olha que legal. Olha aí, gente, que maravilha. Aí aqui vai para a sala. E aqui vai para o quintal ali, a garagem. Falar em sala. Que polêmica essa sala nossa, hein, aí no canal. Amor, pessoal, a maioria não, né? A minoria falou que nossa sala é muito pequena pro tamanho da casa. É porque, gente, tem gente que não tá entendendo. Sem ser mal educada, primeiro, que nós estamos fazendo a casa para nós, pro nosso conforto. E o nosso objetivo com uma sala é só um sofá e uma TV, porque aqui em casa é muito pouco a gente ir para a sala. Até quando eu tinha casa de aluguel, casa grande, todo mundo que chega na minha casa, a gente vai para a cozinha. Por quê? Eu sou uma pessoa que eu acolho as pessoas na minha casa com demonstração de amor e carinho através da comida. Então, ou eu tô fazendo almoço, ou eu tô fazendo bolo, ou eu tô fazendo lanche. Eu me sinto mais à vontade com a visita, com a pessoa na minha casa, quando a gente tá na cozinha. Eu vou conversando com a pessoa, fazendo um lanchinho, fazendo um suco, fazendo um bolo. Sempre foi assim. Então, nossa sala aqui nunca foi o nosso objetivo ter uma sala grande. Até porque essa garagem ela é enorme e a parede da sala é aqui. Se um dia a gente quiser aumentar a sala, a gente abre essa parede, aumenta a sala, ainda mesmo assim vai caber o carro e a sala vai ficar maior. Só que, gente, aqui o nosso objetivo nessa casa realmente era os quartos e esse espaço aqui fora. A cozinha interligada com essa garagem para ser tipo um espaço gourmet, onde a gente consegue guardar o carro e ao mesmo tempo receber visitas, colocar aqui
é, rede, umas poltroninhas, uns bancos, uma mesa bem legal, porque cabe aqui e ainda cabe o carro. E também, se quiser, a gente faz isso aqui de espaço gourmet e faz uma garagem ali mais para frente. Mas a sala parece pequena pelo, né, estilo da casa, concordo. Mas para nós, a sala é o suficiente. E realmente, eu comprei um sofá muito grande para a sala. Mas eu queria um sofá grande, eu queria um sofá que se desse para abrir o sofá e deitar no sofá e ele se tornar uma cama, até porque aqui eu recebo muita visita. Então, para mim tá ótimo. Por isso que eu comprei um sofá grande. Eu já comentei com vocês que eu ia comprar um sofá tradicional, ia ficar bem mais assim, visualmente falando, ia ficar mais acolhedor com a sala, né? Ia ficar mais proporcional à sala. Mas para ser prático, para ser funcional, eu coloquei um sofá grande. Mas vai ficar bom, gente. Calma, tenham paciência. Quando fazer o revestimento, revestimento não, acabamento lá, massar, pintar, colocar a cortina, colocar o painel da TV, colocar a TV no lugar, o sofá e as poltronas no lugar e um tapete, vai ficar tipo sala de apartamento, bem aconchegante, bem pequena mesmo. A gente vai estar quebrando ali, fazendo barulho. Vem aqui pra dentro que ele tá muito barulho. Então, gente, essa sala pra nós é o suficiente, tá? Realmente ela ficou pequena, mas para nós ela não é pequena, vocês estão entendendo? E o sofá ficou grande, mas para nós é o que a gente queria. Porque esse espaço aqui é onde eu vou receber visita. Lá eu e o Edivan e o Nicolas cabe lá. Eu não sou uma pessoa que levo pessoas visita para minha sala. Não sou desse tipo de pessoa. É, a minha rotina é assim, a pessoa chega, eu sento aqui, gente, vamos tomar um cafezinho, vamos comer um biscoito. Eu sou assim, eu fui criada assim, tá? Só para esclarecer, gente. E se um dia a gente se incomodar, a gente abre aquela parede e faz uma sala maior. Gente, a gente sempre quis... Aqui era para ser uma janela e a sala maior, para ter essa comunicação da cozinha com a sala. Só que a gente mudou aqui, né? A gente quis uma porta aqui para conectar aqui com a garagem. E aqui, ó, vai para a sala, né? E aqui esse espaço. Olha o tamanho desse espaço, gente. Olha isso. É muito grande aqui. Então, cabe o carro tranquilamente nesse canto. E nesse canto de cá, a gente quer fazer mesa, né, cadeira, não sei, poltrona, rede. Quer deixar bem bonitinho, que é acolhedor. Chegou o pessoal, senta aqui, serve um lanchinho, conversa, né? É mais arejado, é mais claro. Entra aqui pra cozinha, né? Tem a outra mesa aqui, faz um lanchinho. Então, gente, ali vai ser grama, né? Vai ser um jardim ali, grama. Ali hoje vai fazer a rampa. No cantinho a gente vai fazer a horta. E tá ótimo, tá maravilhoso. É isso aqui que a gente quer, né? Então tá ótimo. Então, gente, é só pra esclarecer. Tem gente que falou assim, ah, desculpa, mas sua sala ficou pequena. É isso, gente. Eu tô explicando pra vocês porque... É assim, né? Eu entendo. A gente não tá fazendo casa pra mostrar na internet, nem tá fazendo casa aqui pra ninguém vir morar na casa. Nós já moramos na casa e nós, eu e o Edil é muito parecido, nossos gostos, né? Nossas ideias. E a gente poderia ter feito a sala um pouquinho maior, poderia, né? Hoje eu vejo que quando eu coloquei o sofá grande, realmente ela é pequenininha, mas ela atende a gente e ela vai ficar aconchegante. Tá? Então, pra mim tá ótimo, tá maravilhoso. Já morei em apartamento com sala bem menor e dava tudo certo. E é como eu falei, o espaço que a gente queria grande mesmo é esse espaço da cozinha com a garagem com o quintal. É o que a gente queria. Eu nem queria colocar sala na casa, vocês acreditam? E o Edivan, não, amor, tem que colocar pelo menos uma salinha pequenininha, senão fica esquisito. Porque eu não queria nem colocar sala na casa. Porque a gente não é de sala, é muito raro a gente estar em sala, né? Hoje, pode ser que a gente fique um pouquinho mais, porque comprou uma TV legal, o Nicolas gosta de assistir um filme, pode ser que a gente use um pouquinho mais a sala, mas é ali final de semana, à noitinha. Eu e o Edivan não tem tempo de sentar em sofá, em sala, sabe? Enfim, vocês entenderem, me perdoem aí se eu falei de alguma forma assim que vocês, né? Enfim, tá, gente? Só pra explicar. Agora, gente, eu não fiz nada ainda, vou correr aqui, nem vou filmar pra vocês, porque eu fui filmar ali... E acabei que eu tô arrumando as coisas aqui dentro, aí eu corro pra filmar lá, aí estendo roupa, nem filmei. Mas enfim, vou atualizando vocês. Hoje vai ser um vídeo assim aleatório, porque eu queria mostrar ali, que eu falei que ia mostrar a destruição ali do nosso barracão, né? Então é isso, é conforme for acontecendo, mas por aqui eu vou mostrando aí pra vocês. Oi, voltei. 5:30 da tarde.
Eu consegui arrumar lá dentro de casa, lavei o banheiro, limpei o chão. Agora falta limpar o chão aqui da cozinha e lavar a louça, porque toda hora eu paro pra estender roupa, colocar roupa na máquina. E aí, gente, olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso daqui. Água de terra que saiu lá de dentro de casa. E só porque eu não limpei ontem. Eu limpei ontem de ontem, né? Hoje é quinta, eu limpei na terça. Então, gente, quando eu falo que aqui tem poeira, aqui tem poeira. Meu sofá tá até com lençol. Tem dias que eu coloquei um lençol nele, porque eu tô pesquisando uma capa pra comprar. Deixa eu mostrar aqui. Ó, eu coloquei lá aquela cobertinha e deixo fechada a janela. Coloquei o lençol ali. Só que nem arrumei direito o lençol, gente. E vou colocar dois lençol nessas duas poltroninhas aqui. E arrumar o lençol aqui direitinho, porque eu arrumei rapidinho pra eu limpar logo, porque eu me enrolei toda. Tava com um cliente atendendo, trabalhando. E aí peguei agora de tarde pra limpar, mas ó, o chão tá bem limpinho. A cama eu tirei o lençol lá, ó, pra lavar. Tá só com a protetor, né, do colchão. Ó, tudo limpinho. Banheiro também, só lavei essa parte daqui, ó, da pia. Aqui da pia e aqui, porque ontem de ontem eu lavei, né? Mas tava muita terra. Então, gente, foi tudo corrido aqui. Aí eu tenho outro lençol desse e eu vou colocar de uma forma melhor. Ó, um lençolzinho assim, arrumar direitinho, né? Colocar a almofadinha, porque é muita poeira. E tá passando o dia fechado ali, gente. Aí já o Edvan termina lá, nosso quintal, aí ele vai vir pra frente pra forrar, emassar, pintar, deve ficar ótimo. Vamos colocar a cortina, colocar a grama lá na frente, então vai diminuir bastante, né? Mas olha aqui, gente. Ó, aqui tá limpinho, mas ó. Olha aqui a situação. Realidade, né? É o que eu mostro pra vocês, é realidade. Olha aqui o pó que tá na mesa. Ó. Ó. Tão vendo? Ó. Porque ele tá mexendo ali, ó. Aí, eu gosto de limpar mais no fim do dia pra poder dormir com a casa limpa. Agora eu vou lavar a cozinha, lavar a louça. Tem roupa no varal. E olha aqui, o Edvan já tá aterrando, ó. E aqui vai ser a parte de cimento, né? Onde o carro entra, ó. Que legal, né? E ali vai ser grama. Aí vai acabar essa poeira. Quando terminar aqui a garagem, amor, já vai aterrar o quintal pra pôr a grama? Depois aqui da garagem, do telhado, é? Depois da rampa, Gisele. Depois que ele fizer a rampa de concreto, a gente já pode comprar o aterro para nivelar aqui o quintal e jogar a grama. Porque aí acaba, gente, diminui pelo menos essa poeirona que sobe, né? To be the one you can trust. I feel so used.